Transformers. Robots in disguise. The Transformers. More than meets the eye. The Transformers. Na costa de Malabar, Índia, um marajá transformou seu palácio numa usina elétrica solar. Os coletores solares produzem 300 unidades de energia por segundo. Excelente. Mas o que está acontecendo? Eu soube que o marajá está recebendo a todos. A destruição final, parte 1. Lavagem cerebral. Autobots, ativem os hidroflutuadores. Obrigado pelo esqui aquático, Wheeljack. Eu sempre quis brincar de lancha. Eu gostaria que a pintura combinasse com minha cor base. Não combina. Deixe isso para depois, Sir Striker. Nossa preocupação no momento é com os Decepticons. Eu preciso recuperar a energia. Alguém quer brincar de agarrar? Não estamos aqui para brincar, Skywarp. Livre-se dele. Estraga prazer. Líder Optimus. Autobots, transformem-se para ação. Você vai ter mais ação do que desejava, Líder Optimus. Você me prometeu um porquinho da Índia, Megatron. Preciso de um para minhas experiências. Paciência, Dr. Arquivio. A Operação Porquinho da Índia prossegue de acordo com o cronograma. Soundwave, informe! Prossiga, Megatron. Os Autobots já foram despistados por nós. Inicia a fase 2 da operação. Afirmativo. Rumble, transporte. Cuidado, Sparkplug! O que foi? O óleo está muito quente? O que é isso? Rapaz, transforme. O que está tremendo? O centro do tremor é bem ali. É o Rambo. Laser Beam, transforme. Ironhide, Bumblebee, o que é que está vendo? Nada que um pouco de chamas não consiga limpar. Cuidado, Sideswipe! Muito bom, Sideswipe! Ótimo! Acerte muito esse bom! Papagaio Decepticon! Solte-me! Socorro! Os Decepticons capturaram o meu pai. Decepticons, Operação Porquinho da Índia completa. Retornem à base. Decepticons, sigam-me. Eles conseguiram. É, e sem nenhum cubo energon. Isto não satisfaz meus erros lógicos. Líder, os Decepticons atacaram o QG Autobot. Foi uma cilada. Autobots, transformem-se e rodem. Vamos voltar pro QG. A sua cobaia chegou, Dr. Arquivio. Excelente. Solte-me, seu urubu com bico de baquelete. Laserbeak, onde estão seus modos? Nosso convidado quer se sentar. Convidado é... É melhor dizer prisioneiro, é. Para mim, o plano de Megatron foi brilhante. Para mim, um ataque de despistamento na usina solar foi um desperdício de energia. Você desperdiça mais energia com sua boca. Olha aqui. Silêncio! Controlem-se! Um desses aqui deve abrir uma porta de saída. Não vá ainda. Tem uma coisa que irá lhe interessar. Eu acho bom que funcione, doutor. Ou você é quem deixará de funcionar. Eu trabalhei demais para que falhasse agora, Megatron. Veja. O que quer que esteja fazendo, os Autobots irão detê-lo. Silêncio, mísera criatura de carne. Você vai ser o primeiro de uma nova raça.
uma raça de escravos. Cheer up, Spike. We'll get Sparkplug back safe no matter what it takes. Got any inventions, Wheeljack? Maybe, but we'll need a plan. I've got the plan, if all of you've got the cast iron manifolds for it. We have. Transform and roll out! Everything is in readiness, Megatron. Are you sure the new space bridge will be large enough to transport its special cargo? Affirmative. But delivering the cargo will use up all our remaining Energon cubes. We will worry about that later. Eavesdropping, Doctor? What's this about a space bridge and a special cargo? That's not your affair. Yours shall be yours when we are through with it. That's all you need to know. Now, give me a demonstration. My hypnochip has the power to override the will of the individual. I and I alone control the actions of myself.